¿Ya comió? Você não consegue pôr duas minhocas numa vez só? Se uma minhoca tá dando um puta trabalho. Dá sede aqui. Olha o piseiro, olha o piseiro. Eu vou jogar desse jeito aqui, ó. Olha, olha. Que dá dó. Falou que era Califórnia. O quê? Falou que era Califórnia, Ana. Teria.